Boa noite, seja bem-vindo. Nossa, aqui tá um calor, meu Deus. Tô derretendo aqui. Ia dormir, mas tá complicado aqui pra dormir hoje. Brasil Criativo, seja bem-vindo à live da madrugada. É, tô sem sono, rapaz. Tá um calor aí, tá complicado. Momento só um sono. Mas já tô terminando já. Ia fazer umas gameplay, né, mas... E a interferir nas gameplays dos meus colegas é melhor deixar. Deixa eles fazerem as gameplays deles. Não quero atrapalhar a gameplay deles não. Segunda-feira eu faço gameplay. Lobo Games, boa noite, mano. Seja bem. Ia fazer a gameplay aqui no celular, mas também o celular tá no 4%, ó. Como ele tá carregando, se eu for tentar jogar com ele aqui, o cabo vai soltar direto. Eu sou de São Paulo, amigo. Nossa, mano, tá um calor aqui, isso é louco. Nunca senti tanto calor assim aqui em casa. Deve tá uns 28 graus aqui.
Abafado. E você é de onde, Lobo Games? Tô até tomando um vinho aqui pra ver se abaixa o calor, mas tá difícil. Paraíba, sertão. Ixi, aí deve ser quente pra caramba também, hein? Você faz live também, Lobo, ou não? E gameplay, você costuma fazer de qual tipo de jogo? Eu faço mais de clássicos, né? Mega Drive, Super Nintendo. Mais Mega Drive, né, ultimamente. Dia 28, já é ano novo, hein? Rapidão. Esse ano passou voando. E nem tem uns joguinhos aqui, deixa eu ver. Só deixa eu. Poxa, não é pra salvar esse aqui, não. Já tô bêbado. Ativar o chat. Só que eu vou ter que jogar com o celular de lado. O chat vai rodar. Deixa eu ver o que eu tenho aqui de. José Manuel, cedo oficial. Ah, fica bom dia aí. Obrigadão pela sua visita. De botilhas aqui. Esse bigo aqui é de live. Jogo da cobrinha, da minhoca lá, banco Bankrupt, muito calor, amigo, mas estou bem, graças a Deus. E com você? Jogo do povo. Tem um joguinho de golfe aqui também, mas é muito difícil. Joguinho de fazer pum. Nintendo 64 não tem nenhum aqui. Tem Mario. Mario 1. Oxi. Ó, tá bugado. Tô clicando, mas não. Ah, tá. Aqui embaixo, ó. Eu acho. É isso mesmo. Ainda bem que a tela rodou também junto. Vamos ver se eu vou conseguir jogar isso aqui.
Seja bem-vindo, Manuel. José Manuel, sendo oficial. Obrigado aí pela sua visita. Poxa, eu tô apertando. Deixa eu tirar a música. Nossa, já morri. Sou fera nisso. Matei. O cara que você vai clicar aqui, você tampa a tela. Às vezes, não dá pra você ver pra onde você tá indo. E aí já começar a falhar os comandos. Dá pra descer aqui? Aqui? Parece meu vizinho, o Mario. Nossa. Matei no susto ali, porque eu tava clicando na tela ali, não tava vendo nada. Antônia Ambina, boa noite amiga, seja bem-vinda aí. Se assuste com o meu desastre aqui em Mario, não, que. Não sei jogar isso não. Tentando jogar no celular aqui, mas é complicado. No controle já sou ruim, imagina aqui. Olha. Canal da Fafá, boa noite amiga, seja bem-vinda aí. Obrigado pela sua participação. Só não se assuste com a minha gameplay aqui que tá muito feia. Não sei jogar Mario, gente. Ixi, aí ó. Pra vocês terem ideia. A Fafá tá rindo, ó. Pelo menos tá interagindo com a gente aqui. Obrigado. Me dá uma força aí, que eu não sei jogar isso aqui não. Pula, fi. Ó, tá apertando pra pular, não tá pulando. Vai cair no buraco aí. Dá pra entrar aqui? Ixi, nem abaixa ele, abaixa quando tá desse tamanho. Abaixado. Nossa. É tão baixinho que abaixado balança as pernas. Aí não desce. Oxi! Ah, houve tempo. Não sabia que tinha tempo, não. Passando vergonha aqui ao vivo, hein, com o pessoal. O porquê que eu não jogo Mario no, nas minhas lives. Primeiro porque eu não tenho. Achei uma estrela aqui. E segundo porque eu não sei jogar. Eu vou fazer questão de baixar pra tentar jogar com vocês ao vivo. Cara, esse brilho acaba rápido, mano. O tempo também é bom, eu correr aqui que antes que o tempo acabe de novo. Morri ali na frente. Agora eu morri aqui atrás. Game over. Vou postar isso aqui. Como é que volta lá? Aqui, ó. Vamos tentar o Mario 2. Oxi. Aí, yes. Mario 2 agora. Isso aqui é o que ele joga os alface. Mario dos alface. Quem eu pego aqui? Quem falar primeiro eu pego. Mario, Luigi, Toad e a princesa. Jogar com o Luigi. O Luigi é o esquivado? Boa noite, Lobo Canal. Lobo Games. Mano, é um desastre jogando Mario, mano. Caramba, pega ele. Tô ligado aquele. Isso.
É o malho dos alfaces aqui. Que bicho é esse? É uma arara? Oxi, me morri. Me morri. Me matei. Imagina eu jogando Free Fire aqui, gente. Em Mario eu tô assim, imagina Free Fire. Vou passar vergonha. Olha, quase que eu tomo dano ali. E não taca pra cima. Sobe, fi. É que eu tô clicando na. Ah! Passarinho forte, hein? Tá me levando aqui. Tá clicando na legenda aqui. Vou colocar pra cá. Acho que tá bom aqui. Só que me atrapalha um pouco a tela, ó. João Ferofop. Beleza, maninho. E com você? Só tô passando uma vergonha aqui. Uma vergonha areia. Jogando Mario. Não sei jogar Mario, mano. E sorte que esse jogo não tem tempo. Que isso? Vai, fi. Ixi, o negócio some. Eita pulga. Edilane Messick. Olá, super joinha. Obrigado, amiga. Mas eu tô fazendo feio aqui. Eu tô morrendo direto aqui. Não sei jogar. Ó. Não sei jogar esse jogo. Ainda mais no celular. Faz tempo que eu baixei isso aqui. Eu nunca peguei pra. Gente só rindo. Não! Eu fui ver se tinha um estágio especial lá embaixo. Lá. Já dei game over no Mario 1. Vamos dar game over no Mario 2 também. Ô, meu filho, me derrubou. Não é pra me derrubar. Aê! Minha mão tá começando a suar. Aí já vi, os comandos vai começar a falhar também. Edilene só de oi. José Manuel, Seda só de joinha. Adivinhem. Sou muito bom. Vamos tentar no Mario 3 agora. Celular é alto nível, né? Jogar no celular não é fácil não, não consigo. O Mario Guaxinim, isso aqui. Dá pra diminuir esse texto aqui? Quase não dá pra ver. Acho que é o. Não é o A? Oxi. Ah, o jogo não tá indo, ó. Start. Help, eu que peço ajuda aqui. Help. Ajude. Como é que joga isso aqui, gente? É assim, aperta aqui. Como é que joga isso? Ah,
Ah, sem jogar isso aqui não. Tô tentando. Só o B que funciona aqui pra... Oi, Dilene, me ajuda aí a jogar isso aqui não. Como é que joga isso aqui? Tô ganhando dinheiro fazendo isso? É só assim que joga? Lembra que vai nas fases esse jogo aqui também. É um Mario aqui. Eu também não sei, ó. Só o B que funciona. É o jogo do Puk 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 aqui. Ô, cê é louco, Carlos? Chamando agora, mano. Ô, como é que joga isso aqui, Sabugo, ó? Ah, tá. Ah, mesmo assim, ó. A Mario não é pra mim não, você é doido. Agora que foi. Só porque o Carlos apareceu. Tô passando vergonha aqui, Sabugo. Já dei game over em dois Mario. No 1 ou no 2. Vamos dar no 3 também. Foguinho do caramba. Manda aí um abraço pro Salo, Sabugo. Ih, abraçou. De novo. Crara Lina. Seja bem-vinda, amiga. Fica à vontade aí. Conhece o Sabugo? O Sabugo é meu irmão. Ele há bastante tempo já. Ai, caramba. Eu vou dar uma olhadinha já, só deixa eu acabar aqui que eu vou lá. Que vai ser rápido aqui também. Você fez em vídeo ou fez em live? Ah, mano, para de encher o saco, Sabugo. Você é chato. Colocar isso em 720p aqui vai comer minha internet. Beleza, eu vou dar uma olhada lá. Pode ficar tranquila. Ah, e passei a primeira fase, ó. Só que ficou a noite aqui. Tá certinho, só que minha internet não é boa, mano. Eu tenho que baixar a qualidade. É que não dá pra mexer. Deixa eu ver se dá pra... Tá 300 isso aí... É o nível que dá aqui, mano. Colocar acima, vai travar. Mas como eu já tô transmitindo... Uma fase, 3. Achava que o Mario 3 ia ser mais difícil. O que aconteceu? Cebolas, alhos. Se eu usar esse, se eu estiver jogando o outro que é o Mario dos alface que eu tava jogando. Jogava alho, jogava cebola, pimentão. Esses bichos deviam ficar parados pra mim, mano. Eu devia ter uma dificuldade pra mim pra deixar esses bichos parados. Essa imagem me faz chorar. Porque bebeu demais aí, ó. Aí, passei. Até final. Ó, conseguimos dois cogumelos. O que será que vai dar se eu pegar o terceiro? Fase 3.
Tem password isso aqui? Socorro! Ah, isso aqui é mais facinho de jogar. Eu achei.